Seja bem-vindo ao nosso canal. No vídeo de hoje, vou te passar 5 dicas importantes para você que deseja desfrutar de uma vida mais plena através do uso dos óleos essenciais. Como iniciar sua jornada na aromaterapia? Se você está interessado em explorar os benefícios terapêuticos dos óleos essenciais, aqui estão algumas dicas muito importantes para começar a sua jornada e mergulhar no mundo dos óleos essenciais. 1. Conheça os óleos essenciais. Familiarize-se com os diferentes tipos de óleos essenciais disponíveis, seus perfis aromáticos e propriedades terapêuticas. Pesquise e estude sobre cada um deles para entender como podem ser aplicados em sua rotina diária. 2. Escolha um óleo essencial de partida. Selecione um óleo essencial versátil, como lavanda ou eucalipto. Pode ser uma ótima opção para iniciar sua coleção. Eles possuem diversos benefícios e são amplamente utilizados na aromaterapia. 3. Invista em um difusor. Adquira um difusor de óleos essenciais para aproveitar os benefícios aromáticos. Os difusores ajudam a espalhar as moléculas dos óleos essenciais no ar, promovendo um ambiente agradável e terapêutico. 4. Conheça as técnicas de uso. Aprenda sobre as diferentes formas de utilizar os óleos essenciais, como a difusão, a massagem, banhos, compressas e inalações. Cada técnica tem suas vantagens e pode ser aplicada de acordo com suas necessidades. 5. Segurança em primeiro lugar. Certifique-se de seguir as orientações de diluição e dosagem recomendadas para cada óleo. Respeite os limites e consulte um profissional de aromaterapia se necessário. Abra as portas para o mundo da aromaterapia e experimente os benefícios incríveis que os óleos essenciais podem te oferecer. E então? Se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de curtir o nosso vídeo. E se você ainda não for inscrito em nosso canal, então se inscreva. Até o próximo vídeo.